tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra dar um recado muito especial pra vocês. Então, eu vim avisar que o meu primo Caio, ele criou um canal muito legal, gente, de videogame. O nome dele é Caio Games. Então, se vocês se interessarem, por favor, entrem lá no canal dele, como eu já coloquei na descrição de alguns vídeos que eu postei alguns dias atrás. Tá, gente? Porque o canal dele é muito bom, assim. Não é porque eu sou prima que eu tô puxando o saco, não. Porque eu não puxo o saco de ninguém. Mas, enfim, o canal dele é muito divertido, gente. Ele posta vídeo do Minecraft, de Roblox. Então, gente, passa lá, deixa seu like no vídeo deles. Se inscrevam, viu, gente? Vale muito a pena, viu? Um abraço. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like e entre no canal do meu primo. Tchau!